Não, peraí. Vai cair já já. Não, é só pegar O dia inteiro. Tira as crianças de perto. Ô Gago, olha pra mim, bem sério. Um dia inteiro de trabalho, cara, pra botar fogo. Vai cair no chão e vai queimar tudo. Entra aqui na segunda lombada é a casa dele. Pra nós fazer tudo, cara. Pra ser um dia feliz A primeira lombada pra todo mundo, na verdade. tá ligado? Lá não tem sinal nada. Ser um pouco de asfalto novo. Vai cair pra cá, ó. Pra cá, ela tá pendida pra cá, mas ela vai cair pra cá ainda, eu acho. Pra ali, ó. Bem ali, Pra ó. cá, ela tá pendida pra cá e vai cair pra lá. Legal. Isso, cara, é um dia inteiro de trabalho. Quanto vagalume? Que um dia inteiro, Rafa. Você fala, né? Um dia inteiro, Ele cara. chama de vagalume, né? Nós passamos uma tarde inteira arrancando os bambus na barranca do rio. Qual rio? Do Itajaí-Açu. Ô padre, Oi. os vagalumes eram tudo verdinhos, hoje estão vermelhos. Ô. Tá louco. Poder sentir até agora. Porque as barras doces que joga lá em vez da passagem. Meu Deus, que bom. Isso ali é bom. Se jogar na brasa. A tua cabeça tá brava. Mas se aliviia lá. Quando ia na aula, de noite a mãe colocava dentro do fogão a lenha, né? Pode fazer pão? É, não,